dizer para você que está nos vendo, apóstola Genô Duque, bispa Ingrid Duque, aqui no SIM 2014. Eu tenho certeza que vamos viver momentos extraordinários. Vai ter milagre aqui hoje, apóstola. Nós estamos muito felizes. É uma alegria imensa, a realização de um sonho estar recebendo vocês aqui. É uma honra grande. O povo do Rio está assim numa expectativa muito grande. As pessoas começaram a chegar logo no início da tarde. Quem impedirá o agir de Deus? Eu vou dar a volta por cima e cumprir o que prometeu. Eu vou dar a volta por cima. O que passou, passou. Chega de chorar. Já julgando o meu final, esquecendo que o meu Deus é um Deus sobrenatural. O Deus que dá valor a quem o mundo humilhou, é o Deus que uma virada em minha vida decretou. Eu ia tirar o tumor, né, de 5 centímetros da barriga, do ovário. Todo dia. Todos os dias ela dormia com lenço sobre a barriga. Ela botava por dentro da roupa e o do travesseiro ela não tirava de jeito nenhum. Ainda está lá até hoje. E quando nós chegamos no Inca, faltando pouquíssimos dias para a internação dela, para a cirurgia, eu entrei no Inca em lágrimas porque eu não queria que a minha filha operasse. Era para alguém levantar a mão e dar glória aqui já. E quando eu cheguei na sala do médico, ele ligou para a medicina nuclear e ele perguntou: Simone, você quer uma boa notícia ou uma notícia muito boa? E a minha filha Kelly disse: é muito boa. E o médico disse: não me pergunte como, mas todos os tumores desapareceram. Olha, moço, me anda lá. Ele é uma pessoa, ele é um espírito. Eu venho sentindo muitas dores há muito tempo, mais de 10 anos. E agora na hora da oração... Não, não oramos ainda, vamos orar agora. É, eu não estou mais sentindo a dor que eu sentia no joelho, que eu não conseguia dobrar a perna. Não dobrava a perna? Não. Não dobrava a perna? Não, não dobrava a perna, agora eu estou dobrando. Dá para alguém levantar a mão e dar glória? Ele já está aqui, ele é uma pessoa. Ele é o Espírito Santo, ele está aqui. É mentira? Porque ela também faz voodoo contra você. Eu separei esses 5 mil que Deus mandou separar e ninguém tocou no dinheiro. Do jeito que eu tirei do banco, eu trouxe que era pra você. E aqui tem muita gente. Só que Deus falou: tem uma Célia. E pode ver que tem milhares de pessoas, mas tem uma Célia. É porque quando Deus quer livrar, Deus para exaltar e dar vitória. E vai lá e pague aquela endemoniada para nunca mais ela tomar o teu Deus. Toma.